Você é meu A? Hã? Você é meu A? Fala. Amor. Você é minha prim? Ted. Você é minha A? Ted. Eu te? Amo. Mu? Fu. Muito, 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 muito. Bom, gente, sobre ontem, né? Vocês estão perguntando como que foi minha noite ontem com o Pedro. E, gente, foi bem intenso pra eu conseguir fazer ele dormir. Ele tava com muita dorzinha de barriga. Só que, pelo que a gente observou, ele não tava com cólica. Ele estava com vontade de fazer cocô. Então, aí a gente fez bastante massaginha nele. Estimulou ele bastante. Foi fazendo assim com as perninhas dele. Até ele conseguir fazer cocô, gente. Aí, graças a Deus, ontem ele fez 2 vezes cocô. E aí, depois ele dormiu a noite inteira. Então, ele não tá com cólica, ele está com dificuldade de fazer cocô, gente. E aí, a gente tem que ficar estimulando ele, fazer bastante massagem, fazer assim com as perninhas dele. Coloquei ele sentadinho no meu colo, assim, sabe? Pra ver se ele conseguia. E graças a Deus, ele conseguiu. Agora ele tá ali, ó, gente, tranquilinho, dormindo. Ele é muito bonzinho, gente. Então, se ele chora, é porque tem alguma coisa de errado, né? Pessoal, ó. Ele tá aqui bem calminho, graças a Deus. Olha, gente, que coisinha mais fofa. Eu tô deixando assim, ó, a mantinha mais pra baixo, porque não tá tão frio. Eu até tirei minha outra blusa que eu tava. Mas aí, gente, olha que dia lindo que tá aqui. O pessoal tá lá na obra. E olha a bagunça da casa da árvore. Depois eu vou ajeitar mais tarde, né? Mas agora eu vou lá olhar meu feijão. Esse carro aqui, gente, é do Titião. É igual o nosso, ó. Só que o dele é prata, né? O nosso é preto. Mas... ó, as crianças ali brincando. Joãozinho, não brinca no carrinho não, filho, porque são suja. E olha que lindo. Hoje o dia tá um pouco nublado, sabe? Não tá aquele sol gostoso, tá mais nubladinho, né? Agora eu vou ali, gente, olhar meu feijão e fazer o nosso almoço já. Começar a fazer nosso almoço. Gente, o bom aqui é que as crianças, além de brincar, de estar aqui no sítio, essa cozinha serve pra eles brincar. Olha que a Ana lavou a louça de brincadeira, mas ó, me ajudou. Tinha essa louça aqui. Estão aqui na faxina da casa. E eu tô fazendo churrasco. Então fazendo churrasco, gente. Mas de mentira, né? Olha pra vocês verem. Forraram aqui e tá fazendo churrasco. De mentira. Fih, faz o seguinte, ó. Essa mesinha aqui. A gente põe alimento. Coloca aqui nesse aqui, ó. Que aí você pode brincar. Tá bom? Deixa eu pôr essa garrafa aqui. Aí isso quebra. Não, eu coloquei só esse pão. Você lava a louça, neném? Vou ajudar ela. Ó. E vocês estão brincando de quê? Quando vocês estão? Eu lavei a louça e lavei isso daqui. Quando a pia? Chegou, você não viu? Tava... limpinho. Eu vi. Ô, mãe. Deus abençoe. Oi, fia. Pessoal, eu vou estar respondendo esse comentário aqui, que é um pouquinho chato, mas é uma dúvida que às vezes vocês podem ter, né? Não quero dar audiência pra pessoa, então eu vou tampar o rosto dela e um nome aqui. Mas enfim, eu recebi esse comentário aí na foto que eu postei agora mesmo. E aí, deixa eu explicar pra vocês o porquê que a nossa madeira é assim, gente, toda loucona, né? Então, como vocês podem perceber, a gente ama coisa rústica, tanto é que olha como que é a nossa cama, gente. A nossa cama, ela é de tronco de árvore, a gente só cortou assim as árvores, tirou a casca e fez essa cama aqui, que é uma cama super rústica. E a nossa casa, né, que é o nosso sonho da nossa família, não seria diferente. A gente queria uma coisa bem rústica e dar um diferencial na casa. Então, o que que a gente pensou? As madeiras do telhado ser bem diferente do tradicional, que é essas ali, ó. Ó, a Maria tá chorando. Peraí que eu já volto. Vou ver o que aconteceu. A vizinha já tá aqui. Pronto, já resolvi. Enfim, gente, continuando o que eu tava falando pra vocês. Então, o tradicional, gente, ela é assim, ó, sabe? É uns quadradinhos, tudo bem alinhadinho, tudo bonitinho. E a gente queria fazer uma coisa super diferente, loucona. E aí a gente pensou a gente fazer a cozinha assim. Então, vocês viram que tem um painel no meio da sala e tem aqueles 2 buracos no meio da sala, que lá vai ser uma mesa de madeira bem rústica. E também o painel vai ser bem rústico também, vai ser todo de madeira. Eu vou até pôr pra vocês o projeto da nossa... Oi, quer o quê?
Vou até o projeto pra vocês da nossa casa, porque vocês vão entender o que eu tô falando. E por isso que as nossas madeiras também é desse jeito, porque a gente queria uma cozinha bem rústica mesmo, sabe? Bem diferentona do tradicional. Por isso que é daquele jeito. Só pra vocês entenderem, tá vendo esses troncos aqui, ó, que tá no meio da nossa sala? Ele vai ficar assim, ó, igual vou pôr na foto pra vocês, entendeu? E tem uns buracos aqui, ó, que eles até tamparam agora na obra, por causa que é perigoso, né? Mas tem esses buracos aqui, ó, tá vendo? Ali e aqui vai ser uma mesa de madeira, gente. Por isso que o nosso telhado é tão rústico assim, gente, porque é o diferencial da nossa casa. A gente não queria nada tradicional. Então a gente criou o quê? Um painel, que vai ser um painel todo de madeira ripado, e a mesa de madeira grandona aqui, ó, gente, vai ficar lindo, perfeito. Vocês vão ver o tanto vai ficar bonito. E as janelas e portas vão ser todas de madeira. E ali vai ter um fogão a lenha. Eu quero fazer também pra vocês o vídeo do projeto, né? Só que ainda não consegui fazer.